Tereza Nishi Arte, vim trazer uma proposta para vocês de uma jarra de cerâmica, tá? Então aqui é a cúpula, é a pontinha da jarra, ó, tá vendo, gente? Aí eu desço aqui, eu fiz a mão livre, ó. Risquei aqui bem retinho, marquei dois pontinhos aqui, tá? Aí vocês vão vir fazendo essa volta. A primeira volta é essa, é uma meia lua. Depois vocês seguem esse pontinho aqui, faz a segunda meia lua, tá? Que vai bater nesse mesmo pontinho aqui, tá bom? Aqui vocês depois corrigem com a tinta, tá? Então é isso aqui, ó. Aqui, ó, a boquinha da jarra de cerâmica e aqui o corpo, tá? Então vamos lá. Eu vou passar primeiramente, eu vou passar cinza claro em volta para fazer uma sombra, gente. Cinza claro, vocês podem usar o cinza comum e misturar com um pouquinho de branco, que vai dar esse cinza claro aí, tá? Como eu já tenho ele pronto, então é mais fácil. Vou pegar um pincel de cerdas chatas. É, cortadinho, ó. E vou passar aqui em volta, ó. Bem passadinho de dentro para fora. Puxa. Pra fazer essa sombra aqui, ó. Tá vendo? Fica uma sombra mais leve com essa cor. Tá? Do outro lado também, vou passar a mesma coisa, ó. Eu vou puxando, vou fazendo essa sombra de cinza, claro. Para realçar a cor que eu vou botar na cerâmica. Com a cor caramelo, gente, eu vou passar, ó, caramelo, e vou passar na jarra, tá bom, gente? Então vamos lá. Eu vou passar aqui em volta, ó. Bem generosa essa tinta aqui para ficar bem legível nossa jarra, tá? Aí vem esfumando aqui para dentro da jarra, para não ficar com mancha. Certo. Nós vamos começar a trabalhar o outro lado. Aqui a gente vai fazer a borda do gargalo da nossa cerâmica.
Tá vendo, gente? Preenche. Com essa cor que é caramelo, gente. Tá vendo? Aí a gente encontra aqui, ó. Aí não tem perigo de manchar, ó. Tô usando esse pincel aqui, mas é mais para preencher, tá? Que eu agora vou usar o outro pra gente terminar a pintura. Uma cor marrom, nós vamos fazer a sombra, tá? Da nossa jarra de cerâmica. Eu vou passar aqui embaixo e vou puxar, ó. Vou fazendo a sombra aqui para ficar bonita. Pra dar o volume, né? A sombra é para dar o nosso volume, nosso trabalho. Bom, gente, já usamos caramelo, marrom para fazer a sombra, cinza claro em volta. Agora vamos dar a luz, que é com o marfim, tá? Eu vou passar marfim aqui para dar a luz na boca da cerâmica, tá? Isso é para dar luz. Aqui também, ó. Cantinho do pincel e passa, ó. Tá? Agora nós vamos dar a luz aqui no centro da cerâmica, ó. Tá vendo, gente? Eu vou fazer aqui uma luz seca. Uma luz seca fica bonito, né? Aqui também tem uma luz seca. Gente, feito isso, ó, vou apagar um pouquinho para não ficar tão agressiva essa luz aqui, ó. Então tá. Agora nós vamos, o que que nós vamos fazer? Nós vamos fazer um arranjo de flores aqui, se quiser. Então vamos lá, eu vou pegar o pincel redondo aqui e vou fazer um fundo, tá? Vou usar o cerâmico, o caramelo, ó, caramelo, quer dizer que eu não usei muitas cores, tá vendo? Usei poucas cores. Caramelo, eu vou molhar esse pincel aqui, redondinho.
E vou fazer umas batidinhas assim, ó. Tá vendo, gente? Bem aleatório assim. Tá? Aí vou vir com um pouquinho de marrom, olha só, usei todas as cores que estão no mesmo na mesma jarra de cerâmica. Vou vir com um pouquinho de marrom, tiro o excesso do pincel e venho fazendo batidinhas também para fazer uma sombra para ficar bem diferenciada, né? Tá vendo? Com as mesmas cores a gente pode fazer um arranjo bonito. Sem ter problemas, né? Agora vamos vir com marfim para dar luz, ó. Marfim vem dando a luz com o mesmo pincel, gente. O mesmo pincel. Vocês vão vir dando a luz das batidinhas que tem aqui. Tá feito? Agora eu vou vir com um pincel chato. Assim, estreitinho, assim, eu vou pegar com o marrom e vou fazer os galinhos que ficam dentro da essas florzinhas. Tá, gente? Agora o lado de lá para dar equilíbrio, tá? Eu vou fazer galhos secos com marrom. Aqui, ó, com marrom eu vou fazer galhos secos. Vendo, gente? Agora com o marfim eu vou passar em cima, ó, vai ficar bem seco mesmo. Está pronto o nosso trabalho. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Tchau, tchau. Bye, bye. Não esqueça de dar um like, gente, ó. É importantíssimo. Muito obrigado. Tchau, tchau. Bye, bye.